tire um motor só pra eu tirar uma foto dele funcionando. Peraí, peraí. Vou mostrar uma coisa. Cadu, sai. Vem. Agora vamos desligar o e-ponto, né? Aí peraí, deixa eu fumar o volante. Não quer que eu dirija? Peraí. Já tá filmando? Já. Tem certeza que vai ficar legal filmar assim? Tá pegando um pouquinho de você, pô. Às 8, dá pra nadar. Então vamos fazer a demonstração do e-com. Como? Posso dar um zoom? Não dá pra dar zoom aí, pô. Não dá pra dar zoom? Não. Vamos ligar. Agora tá verde. Fábio, não dá pra ver nada. Parar pra filmar. Quer deixar filmando? Ah, sei lá, você quem sabe.